noite. Meu Deus do céu. Todo mundo que me conhece sabe da minha paixão por mágica. Há tempos que eu estava querendo que ele viesse aqui. E hoje, no Dia Mundial do Mágico, acho que nada mais justo do que abrir o programa com esse menino que é seguramente um dos maiores nomes do ilusionismo. Tenho muito prazer em receber Mário Kamiya-san. Ô Mário, que legal! Segura aí pra gente poder bater papo. Não vai dar choque, não. Você tá molhado ainda, né? Tranquilo. Mário, muito obrigado por ter vindo. Há tempos que eu queria sua presença aqui. Prazer estar aqui. E tinha que ser num dia especial, né? Como hoje, que é dia internacional, né? Do mágico. Quanto tempo de treino você precisou para executar esse número? Eu nunca vi. É só lembrar o seguinte. Todo apaixonado por mágica, e eu me incluo, sabe que foi num número desses que o grande Houdini perdeu a vida. E isso é muito inspirado nele, com toda certeza. Com certeza. Esse é uma réplica do barril que o Houdini usava em suas apresentações. Tá? Esse número em especial, eu demorei 10 anos, mais ou menos, para praticar esse número. Porque ele não só envolve a técnica do ilusionismo, mas envolve a apneia, que é permanecer embaixo d'água sem respirar. E essa técnica eu aprendi do meu pai. Ele começou a fazer isso há muito tempo atrás, e em vários programas, não como um ilusionismo, mas só a apneia. Meu Deus, então você fica sem respirar mesmo? Sem respirar embaixo d'água. Socorro, você ficou uns 10 minutos, sei lá quanto tempo, uma eternidade, eu estava preocupado. A capacidade que eu consigo em repouso são 8 minutos, mas quando envolve, por exemplo, artefatos que fica te... Bons, algema. Algema, de... isso tem que ser muito mais rápido, né, a apneia. Eu achei sensacional, e como eu falei contigo em off, não tenho nenhum interesse em saber como é o truque, como se faz, porque todo encantamento desaparece quando, mas com certeza, quando você sabe o que o mágico faz, né? Mas você deve ter trazido outras coisas, né? Trouxe. Eu sei que você gosta muito de mágica. Eu sou apaixonado. Gostar é uma coisa, ser apaixonado é outra. Então, vou fazer um número interativo aqui com você. Ah, legal, legal, show. Eu trouxe aqui uma corda, eu gostaria que você examinasse a corda. Tá. Perfeito, uma corda normal. Sua assistente é a coisa mais linda do mundo, hein? A Dini. Fala, Dini. Tudo bem? Tem uma corda, Mário. Tá. Então, segura aqui essa tesoura. Tá. Que essa mágica é uma tesoura. Temos aqui uma tesoura. Olha só, a mágica é bem simples, Rony. Uma corda com duas pontas, certo? Tá. Vou pedir então para você cortar as duas pontas dessa corda. Posso, vou cortar, hein, Pode Mário? Cortar. E olha só, jogo elas lá para trás e a primeira mágica já aconteceu, você percebeu? Não. Você cortou as duas pontas, mas elas continuam aqui. Ué. Eu acho que você não ficou muito impressionado, né, Rony? Não, lógico mas que não. Mas tudo bem, vamos fazer o seguinte, vamos pegar o meio da corda. E você vai cortar exatamente no meio. Pode cortar? Aqui? Isso. Cortei. Se você cortou no meio, temos duas cordas do mesmo tamanho. Não necessariamente. Não ficou, né? Não. Pode acertar, por favor, Rony? Certo. Espera aqui. Isso. Duas cordas. Pode cortar? Pode cortar. Cortei. Pronto. Agora sim, você cortou certinho as duas cordas. Não. Tem... Acerta de novo. É para ficar uma igual a outra, tá, Rony? Aqui. Isso, agora sim, olha só, você cortou certinho a corda. Não, Mário. Peraí, eu não sei se é a corda ou se é a tesoura, mas espera um pouquinho. Olha só, eu vou pegar a ponta A e juntar com a ponta A. A ponta B eu junto com a ponta B. Essa parte eu giro no sentido horário, essa aqui no sentido anti-horário. Consegue repetir, fazer exatamente isso? Não, não consigo, claro que não. Tá complicado, né? Tá. Então vamos começar de novo, vai. Uma corda com duas pontas. Olha, que maravilha! Você sensacional! Lembra? Olha, é para aplaudir mesmo! Lembra do começo da mágica que você cortou as duas pontas? Lembro, claro. Então, vamos fazer o seguinte, deixa eu jogar essa aqui para lá. Segura para mim as duas pontas e pode cortar de novo as duas pontas. Isso, vai cortando as pontas desse jeito. Pode puxar mais. Mas as pontas estão aqui? Olha isso aqui, gente! Olha isso aqui, olha bárbaro, só. Bárbaro. Vou pegar o meio novamente da corda, pode cortar aqui. E dessa vez eu vou juntar as duas cordas
com esse nó bem firme aqui, tá? Pode puxar aqui, ver se está bem firme. Está firme, né? Firme, firme. Desse outro lado, eu vou dar outro nó e você vai cortar novamente para mim, bem aqui, tá, Rony? Aqui. Onde, Mário? Aqui? Isso. Você acabou de dar o nó, corto? Pode cortar. Cortei. Olha só, vamos deixar uma corda toda cheia de nó. Esse aqui eu faço... Pode jogar. Esse pode cortar também. Pronto. Se tudo deu certo, temos aqui uma, duas, três, quatro pedaços de cordas. Sim, senhor. Unidos por três nós, tá certo? Tá certo. Então faz o seguinte, Rony, segura bem firme aqui a corda, aponta um desses três nós. Aponta? Como assim? Isso. Escolhe um desses três. Pode ser esse aqui. Esse aqui? Então vamos lá. Pode segurar firme a corda. Segurei. Tá bem firme? Tá. E olha só, caiu exatamente o nó que você escolheu. Calma. Maravilhoso. Olha só agora, Rony. Outro nó. Sim. Agora falta o último. Falta. Para cair esse aqui, é só assoprar. Espera aí que está meio longe aqui. Tenta aqui pertinho de você. Muito bem. Pode soltar. E aqui está o nó. Muito obrigado pela participação, Rony. Obrigado eu. Soprei e não aconteceu nada. Obrigado. Ah, o nó andou, né? O nó andou. O nó andou. É isso aí. Mais alguma coisa? Tem. É, sabe que o Dia Internacional do Mágico, eu vou ensinar um número de mágica para as pessoas que estão em casa. Certo? Certo. Eu vou ensinar um número bem simples aqui. E olha só, Rony. As pessoas vão precisar de um objeto muito simples e muito fácil de fazer em casa, que é um pedaço de cartolina assim branca igual a essa, tá certo? Acompanha ali no monitor que fica mais fácil. Tá. Olha só. De um lado, é só colar um ponto assim, desse jeito, tá? Tá. Do outro lado, são dois pontos. Do outro lado, são três pontos e do outro, são quatro pontos. É bem simples, né? Não, não é. Não, peraí, eu vou explicar de novo. De um lado é um ponto só. Tá. Do outro lado é que são dois. Dois. Do outro lado são três e do outro são quatro pontos, tá vendo? Como é que você faz isso, Mário? Eu vou explicar pra você como é que eu fiz essa mágica. Tá. Na verdade, tudo isso é uma ilusão de ótica, tá? Quando eu digo que tem um ponto aqui, eu estou mentindo. Na verdade, existem dois, o outro está escondido aqui atrás da minha mão. Tá. Olha só, eu cubro aqui, digo bem rápido assim, ó, mostro bem rápido, digo que tem um ponto, e é incrível que todo mundo acredita. E para todo mundo pensar que são três pontos, é só cobrir desse lado, olha só a impressão que são três pontos desse lado. Correto. Do outro lado, é a mesma coisa. Quando eu digo que são dois pontos, na verdade, são três pontos, o outro está escondido atrás da minha mão. E para todo mundo pensar que são quatro, é só cobrir desse lado, tá vendo? Que coisa que é o cérebro, mano. A gente imagina uma coisa completa. A gente imagina um dado, né? Exato, exato. Olha, eu vou fazer devagar agora, ó. Um ponto, dois pontos, três pontos e quatro pontos, tá vendo? Correto. Mas, Rony, quando você for fazer esse número, você precisa estar bem atento, porque às vezes alguém pode falar assim, ah, você disse que tem três pontos aí, tira a mão, mostre para mim esse terceiro ponto. Eu não sei como é que você iria fazer, não, mas no meu caso, ter, eu faço como. Um passe mágico, mostro que tem três pontos desse lado. Do outro lado é a mesma coisa, eu faço um passe mágico, mostro que tem quatro pontos desse lado, mas aí eu gosto de complicar um pouquinho mais. Eu mostro que desse lado tem cinco pontos e do outro lado tem seis pontos e no final todo mundo bate palma. Sensacional. Agora ficou mais fácil. Muito, né? Mais, muito mais. É isso. Bom, aí. Mário, muito obrigado por ter vindo. Valeu a pena esperar que você estivesse aqui. Cada vez mais sucesso. E no Dia Internacional do Mágico, o todo seu aqui, que aplaudiu você de pé e de verdade. Espero que você tenha cada vez mais êxito no seu trabalho. Muito obrigado, Rony. Esse é o ilusionista de quem eu sou fã, Mário Kamiya-san. Rony, gostaria de deixar o meu site. É para deixar. Para contatos, eventos e corporativos. É para deixar. Está aqui para quê? www.mariokamiya.com.br. Simples assim. Obrigado, Mário. Muito obrigado. Um abraço, meu irmão. Obrigado. Você é muito bonitinho, hein? Tchau. Tchau. Obrigado. Obrigado, Mário. Obrigado.